Qual é o melhor momento para começar a escrever uma monografia? É preciso que o projeto de pesquisa esteja totalmente concluído? Eu sou o professor Ivan Claudio Guedes, geógrafo e pedagogo, e é um imenso prazer estar aqui com você para tirar todas as suas dúvidas sobre o TCC. Se você está chegando agora no canal do TCC Agora Vai ou no canal do professor Ivan Claudio Guedes, não se esqueça de se inscrever e ativar as notificações para não perder nenhuma orientação de TCC. E é claro, compartilhe com seus amigos. Isso é muito importante para ajudar não só você, mas também os seus amigos, os seus colegas de turma, da faculdade, do curso técnico, da universidade. E deixe aí as suas dúvidas. É um imenso prazer poder ajudar. E se precisar de orientação, acesse tccagoravai.com.br vai ser um enorme prazer poder ajudar. Qual é o melhor momento para começar a escrever uma monografia? É preciso que o projeto de pesquisa esteja totalmente concluído? Sim, é importante que o seu projeto esteja concluído, tá? Você até pode se adiantar em alguns aspectos, mas eu acho isso tão ruim, por quê? Porque imagina que você vai fazer uma viagem então você está planejando a sua viagem. O planejamento da sua viagem é o projeto de pesquisa. Tá? Então você está selecionando para onde você vai, o, o roteiro da sua viagem que você vai fazer, a estrada que você vai pegar, né, o caminho que você vai percorrer. E aí, ok, você primeiro constrói o planejamento para depois ir viajar. Se você vai construir. Se você vai começar a sua viagem sem fazer o planejamento, pode ser que você tenha vários problemas. Tá? Pode ser que você esqueça algumas roupas, pode ser que você não se programe, por exemplo, ah, eu ia fazer mergulho e eu esqueci do equipamento de mergulho. E aí, ah, isso vai te trazer um problema, porque você não sabe né, o que vai te encontrar lá na frente. Ah, eu vou viajar, eu vou para a praia, e aí, no decorrer ali da viagem, eu resolvo ir para o interior. Então eu estou tomando um caminho diferente, por isso que eu sempre oriento para que a gente tenha o um projeto de pesquisa já definido para depois começar a escrever pelo menos tema, problema, objetivos e metodologia. Se eu tiver tema, problema, objetivos e metodologia, beleza, eu posso começar a me adiantar, posso com que? com o primeiro capítulo. Porque o primeiro capítulo, Geralmente é um capítulo amplo, né? geralmente é um capítulo geral, que vai falar sobre um tema específico. Tá? Então, eu não preciso, por exemplo, aplicar, fazer uma pesquisa aplicada para depois começar a escrever. Então, eu vou aplicar a pesquisa, mas eu sei que eu já tenho a definição dos capítulos para escrever. Aonde eu vou definir a definição dos capítulos? Nos objetivos. Objetivo geral e os objetivos específicos. Tá? Ah, eu vou definir com o meu orientador a melhor metodologia. Maravilha, mas eu já tenho o objetivo geral e os objetivos específicos. Então, muito provavelmente eu já sei quais são os primeiros capítulos teóricos. E aí, tudo bem, não tem problema nenhum eu começar a escrever os capítulos teóricos desde que eu não mude o tema, porque isso vai acontecer. Tá? Então, você pode começar a adiantar? Pode, desde que você tenha tema, problema, os objetivos e pelo menos um esboço da metodologia para você saber o que você pode começar a escrever. Tudo bem? Espero poder ter ajudado no seu trabalho. Qualquer dúvida, crítica ou sugestão, pode deixar aí nos comentários. Se precisar de orientação, acesse tccagoravai.com.br. Professor Fábio e eu vai ter o enorme prazer em poder ajudar.